é Full HD, como é que pode? Um Full HD. Tá nervoso, Salsicha? Nervoso com o quê, cara? Você tá preocupado? Não, não tô. Você quer ver o famoso quê? Não tô nervoso, não, cara. Não tô nervoso. Eu bati pros dentes, mas não tô nervoso. Tô tranquilão, tô de boa, sossegado. Vou morrer? Primeira vez é sempre complicada, né? Né? É sempre. A primeira vez é sempre complicada. Só aí. Isso que vai matar a fome. Here, what better time than now?